E aí, gurizada, tudo bem? Como é que vocês estão? Euro Truck Simulator 2 Modbus. Estamos aqui em Cuiabá hoje trazendo o pedido do Leonardo da Silva. Ele confere a Satélite Norte no G7600LD, fazendo a linha Cuiabá-Araguaína, no Tocantins. Temos aí trajeto com 1.831 km via BR-070 e em torno de 35 horas de viagem, isso no trajeto real. Passagem a R$ 328 no executivo, carro da meia-noite e 55. Informações da linha operada pela Satélite Norte que tu confere aqui na tela e também no site clickbus.com.br. Bom, pessoal, tudo certo? Bagagem carregada e passageiros embarcados. Já estamos no horário, vamos lá para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Simbora para a estrada, saindo aqui de Cuiabá. No mapa é a Bus versão 1.32 do Eurotruck. Aqui na descrição tu encontra o download do mapa e também do spec de tráfego, além do link de compra deste G7600LD. É só conferir. Viagem com uma parada na rodoviária lá em Barra do Garças.
Tá aí, pessoal, Barra do Garças. Vamos parar ali na rodoviária. Parada para embarque. Ok, passageiros todos embarcados, podemos seguir viagem. Aí a divisa dos estados, estamos entrando no Mato Grosso.
Porangatu tá aí mais uma cidade descoberta aqui no mapa. Estamos chegando em Colinas do Tocantins.
Tá aí, pessoal, Araguaína, estamos chegando. Vamos até a rodoviária. Beleza, pessoal, fechada aqui a viagem de hoje, pedido do Leonardo da Silva, de Cuiabá a Araguaína com a Satélite Norte. Valeu, Leonardo! Se tu ainda não está inscrito, chega mais, se inscreve aqui, aproveita e acompanha a gente também lá no facebook.com/evdobo. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!